É meio a meio, né? 18 para um, 18 para o outro. Um equilíbrio muito grande, né? Na história entre as duas equipes. Sai o Jorginho de fora para o Lucas Mariano. A primeira bola no primeiro arremesso da noite. Aí do Lucão. Arremesso curto. Acho que teve um tocozinho ali pequeno do Jonathan, né? É, o Jonathan veio bem ali pra contestar o arremesso. Lucas Dias na transição, arremesso! Sim! É, o Jonathan, viu, que eu gosto muito da forma de jogar, porque é um dos caras que jogam muito. Deu aro, rebote nas mãos do David Jackson. Ele quem traz franca, serve. Lucas Dias para de novo pra três! Ela gira e cai. Mais uma bola de três do Lucas Dias. Aí, ó. Lucas Dias, ele contra o Douglas. Dobraram pra cima dele. Jorginho recebe com 10 segundos. Escala da zona morta. Uhum. Sim! Aproveitamento, né, desse cara que vem do banco sempre. Jogo discreto, eficiente. Francano, Márcio pro arremesso! Estouro do relógio para o final do primeiro quarto. Ele sente que o relógio estoura. A bola acaba não caindo. Branca lidera 27 a 23. É o segundo quarto ao vivo aqui na ESPN no Star Plus. Santiago Scala. Mais uma de fora para ele. Santiago pegou ou não pegou? Eu achei que tinha pego. Ambas as vezes. Olha que linda pelo a bola. Pelo meio, eita. Sobe, vem pra cravada. E esse é o menino Renan também, novinho, né? Não tem, esse aí não tem nem 20 ainda, viu? Não foi o Smith, desculpa. Bate-bola aí o Mike Smith. Mike Smith. 4:40 pro final. Arma, arremesso pra três. Bom jogador esse americano, viu? É 5 pontos na noite. Ainda com Franca, tá aí o Jorginho. Mais 14 segundos de posse. Pede, recebe o Lucas Dias. Assistência pro Mariano! O que você faz com isso aí? O que você faz? E o Jorginho errou a bandeja. Eles foram lá, brigaram pelo rebote. Movimentaram. 5-6, 5-4. Sobe ali pra fazer o bloqueio, Lucas Mariano. Jorginho de fora. Lucas Dias pra três. Sim! Entendeu? Entendeu? Complicado. Tem múltiplas. 21 pontos e contando, é o cestinha da noite em Brasília, o Lucas Dias. Gemadinha, pelo meio, faz o passe, na verdade ele foi desarmado. Bom trabalho, Francano. Erro na sequência, bola roubada pelo Lessa. Atravessa, olha aí o do Sommer, de costas contra o Mike Smith, desarmado pelo americano. Corre quadra franca na transição, Renan sobe, olha pra bandeja. Bola. Linda bola. Sabe jogar esse menino, viu? Abre 3 pontos o Fran. Galera ligada na nossa transmissão. Queimadinha. Basílio, toma o toco, Basílio do David Jackson! Vocês falam que eu exagero, né? Você é o Filipão. Cala, abre espaço no fundo quadra, serve o Jonathan, Lucas Mariano, sim! Lucas Mariano. Ótima partida dele também, hein?